Subscrição. Esta reunião se destina a apreciar matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposição da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências: o ofício do deputado Cristiano Silveira, presidente da Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização, enviando convite a essa comissão para participar de audiência pública a se realizar no próximo dia 10 de agosto, às 16 horas, com a finalidade de debater a situação do transporte público metropolitano de Belo Horizonte. Ofício do Departamento de Edificação e Estrada de Rodagem do Estado de Minas Gerais, publicado no Diário do Legislativo, de 30 de junho de 2023, prestando informações relativa ao requerimento 1467-2023. De 6 de julho de 2023, prestando informação relativa ao requerimento 831-2023. 8 de 7 2023, prestando informações relativas ao requerimento 725 e 745 de 2023. E-mails enviados pelo FALE com as comissões da senhora Alexandra Moura Silva solicitando a construção. De uma passarela no trecho da BR 381, quilômetro 70, comunidade do Albinos, Campolar, devido ao alto índice de acidente no local. Da senhora Marília Gabriela Moraes Melo, solicitando providência em relação à situação de insegurança nas empresas de vistoria veicular credenciada pelo Detran, Minas Gerais, após reforma administrativa. Do senhor Jonathan Gomes Mendonça, solicitando a liberação das empresas credenciadas para a realização das vistorias automotivas, SV. O presidente acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais designou como relatores os deputados mencionados. Projeto de lei 328 de 2023, no primeiro turno, deputado Celino Sintrocel. Projeto de lei número 299 de 2023, no primeiro turno e 3.639 de 2022 em turno único. Da deputada Maria Clara Marra, projeto de Lei 167.255 do primeiro turno e 257.223 em turno único, do deputado Tiago Cota. Suspendo a reunião para entendimentos. do plenário. A primeira fase de discussão e votação do parecer sobre a proposição sujeita à apreciação do plenário. Projeto de Lei número 255 de 2023, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de São Brás de Suaçaí. O autor é o deputado Charles Santos. Diante da renúncia da relatoria do deputado Thiago Cota, avoco a relatoria do projeto de lei 255 de 2023. O projeto de lei 255-2023 determina a desafetação do trecho da rodovia MGC 383, compreendido entre o quilômetro 15 e o quilômetro 20, com extensão de 4,3 quilômetros, e autoriza o Poder Executivo a ao município de São Brás do Sapucaí, a fim de que passe a integrar o perímetro urbano como via de passagem pública. A Comissão de Constituição e Justiça, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, baixou a matéria em diligência à Secretaria do Estado de Governo Segov e à Prefeitura daquele município para que se manifestassem a respeito da matéria. Em resposta, a Segov enviou a esta Casa posicionamento da Secretaria de Estado de Infraestrutura, Mobilidade e Parcerias do Departamento de Edificações de Estrada e Rodagem DR nos quais esses órgãos se manifestaram favoravelmente à pretensão da proposição em estudo, porém solicitaram alteração nos marcos quilométricos do trecho a ser desafetado. Já o prefeito de São Brás, do Suaçuí, declarou seu interesse na transferência de domínio do trecho rodoviário, com o objetivo de integrá-lo ao perímetro urbano como via pública e ficar responsável por sua adequada manutenção. De posse dessas informações e na competência regimental e da Comissão de Constituição e Justiça, concluiu, entre outras ponderações, que a transferência do citado trecho ao município não implicaria alteração em sua natureza jurídica, bem de uso comum do povo mas tão somente na titularidade do imóvel, que passaria a integrar o patrimônio municipal. Contudo, elaborou o substituto número 1 para corrigir a descrição do trecho a ser desafetado conforme a orientação dos órgãos consultados e adequar o texto da proposição à técnica legislativa. De nossa parte, lembramos que o projeto de análise é autorizativo e legal Lega a discriminationalidade do Poder Executivo fazer tal doação. Se efetivada, os trechos passarão para a jurisdição municipal e serão inseridos em seus perímetros urbanos. Assim, do ponto de vista da política pública estadual do transporte, não vemos óbvio para o que a matéria prospere. Uma vez que o trecho rodoviário continuará como via de passagem pública e terá sua manutenção e operação custeada pelo Executivo Municipal. Conclusão: Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de Lei 255 de 2023, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 um, da Comissão de Constituição em Justiça. Em discussão, o parecer. Não há oradores inscritos, encerra essa discussão em votação parecer os deputados os deputados que aprovam permaneça como se encontra aprovado o projeto de lei número 255 de 2023 para declaração de voto presidente para declarar voto deputado charles santos muito rapidamente senhor presidente fazer o registro aqui do agradecimento a vossa excelência por, pela vocação a relatoria também pelo voto favorável, bem como agradecer também pelo voto favorável do líder, o deputado Cássio Soares, e a aprovação aqui do colegiado ao projeto 255 de 2023, que trata da desafetação deste trecho de rodovia no município de São Brás do Suaçuí. Quero aproveitar aqui fazer o registro é, é, da atuação do prefeito do Guinho. Que tem, junto ali com a Câmara de Vereadores, lutado pelo bem-estar da população. E esta pauta uma pauta importante, que trata também da vida financeira, econômica e comercial do município, tão atingido, infelizmente, tão atingida, infelizmente, por esse trecho que hoje está fora de operação. Eu acredito que com, com este voto favorável, com este gesto da Comissão de Transporte e a tramitação do Projeto 255 de 2023, nós estamos cada vez mais próximos, nobre deputado Cássio de resolver um problema é, tão é, é, grave ali na cidade, mas que logo, logo teremos aí a solução e a retomada da vida econômica, da vida financeira e do comércio reativado ali no município. Portanto, faço... Registro aqui do agradecimento a vossas excelências e parabenizando pelo parecer trazido aí por vossa excelência, deputado Celim Citrocel. Muito obrigado. Obrigado, deputado Charles Santos. Então você tem que dar quórum, não. Você tem que ir embora. Você tem que. Não, eu sei, mas eu estou só colocando em discussão, viu? Assim, vamos encerrar? Vamos. Não havendo coro para a continuidade dos trabalhos, encerra-se a reunião.